What's up, students? Nanda here, Air Academia Inglês com Filmes. E o vídeo de hoje é com mais uma série muito popular que a galera adora, mas que nunca me cativou, que nem foi Stranger Things, o último vídeo, né? É uma série que é relativamente popular, tem versão americana e versão britânica, que é The Office. Ela tem algumas piadas engraçadas, assim, tem alguns... né? Ela nunca me cativou pra eu assistir toda ela, mas eu já assisti vários episódios aleatórios. E tem algumas tiradas bem engraçadas. So let's watch one scene. God. My mind is going a mile an hour. That fast. Oh. Two whistleblowers. Two. Então aqui a gente tem o Michael. O Michael, que acho que, se não me engano, ele é o chefe, né? Tipo, o boss ali, o chefe da empresa, né? E ele não é lá o ser humano mais iluminado da. No quesito inteligência, né, tem algumas coisas assim. E aí aqui eles estão num episódio onde, tipo, né, vazou umas informações da empresa, né, eles estão preocupados. E aí ele tá aqui, né, oh God, então tipo, ai Deus, né, my mind is going a mile an hour. Então my mind, né, então minha mente is going, né, tá indo, né, tá funcionando, tá, a mile an hour. A mile é a medida deles pra, tipo, um quilômetro nosso, né? Tipo, na verdade, acho que, se não me engano, é 1.6 quilômetro nosso. Então, né, tipo... e a gente usa, né, tipo... Ah, eu posso dizer essa expressão aqui, ó. My mind is going 100 miles an hour. Que daí, realmente, é a expressão que eles usam, né? Pra, tipo, dizer que, tipo, a mente tá, assim, tipo... Tá descontrolada, né? Tipo, tá indo muito rápido. Então, my mind is going 100 miles an hour. Tipo, minha cabeça acabou de explodir. Só que ele faz um uso errado dessa expressão, né? Que é tipo, my mind is going a mile an hour. Que é tipo, 1,6 km por hora. É, né? Realmente, assim. E ele tá ali, tipo, como se... Né? Então, ele não se tocou do que ele fez, né? He happened that fast. Tipo, rápido assim. Nossa, cuidado, né? Vai explodir o teu cérebro indo rápido assim, hein? Então, a mile an hour. Que é, então, o correto, a expressão correta seria um número bem maior, né? Tipo, 100 miles an hour, 1000 miles an hour. Então, tipo, tá indo muito mais rápido lá. E aí, né, tem aquela parte do depoimento onde ele fala, né? Two whistleblowers. Two. E o que que é, né, então, whistleblowers? Whistleblower é basicamente, vamos botar aqui, whistleblower. Vamos colocar em português aqui, que é... dedo duro. Então, tipo assim, o whistleblower é aquela pessoa que tinha uma certa informação, né? E, né, vazou ela. Era pra ser segredo, era pra ser alguma coisa confidencial. E foi lá e meio que espalhou pra todo mundo, como aconteceu ali. Tinha um negócio da empresa que não podia ser vazado. E aí, né, tiveram duas pessoas que vazaram essas informações pra pessoas que conheciam. E aí começou a espalhar a informação até que chegou na imprensa. Daí foi, tipo, meio que um escândalo e tal. Então eles tiveram two whistleblowers, né? Então, two whistleblowers, dois dedos duros ali na empresa. E é por isso que a mente do Michael tá indo a 1 km por hora. My mind's going a mile an hour. Porque ele não acredita que tiveram dois, assim, tipo, ele já achou ruim um, né? Que dirá, então, dois whistleblowers. Já, né, tá bem ruim a imagem da empresa aí, né? Então, essa é uma tirada, é uma das cenas que eu gostei, assim, eu assisti alguns episódios aleatórios, como eu falei pra vocês, e essa é uma das cenas que eu achei engraçadinha, assim, principalmente essa questão de a mile an hour, né, tipo, que ele fica sem saber que ele cometeu esse deslize ali, né, então, tipo, é realmente, tua mente tá indo muito rápido aí, vamos dar uma desacelerada aí, né, gente? E aí também tem, já aproveitei que tinha essa palavrinha whistleblower, que é útil, né, vai que vocês viajem e alguém... né, distribui informação que não deveria distribuir, você pode chamá-la de whistleblower, que, né, é legal, you whistleblower, você pode dizer isso pra ela, que vai ser bem legal. So, did you like this video? Se você gostou de aprender inglês dessa forma, você pode aprender muito mais ainda dessa forma. E mesmo que não tenha vídeos, dias que não tem vídeo aqui no canal, sabe o que você pode fazer? Você baixa o e-book aqui na descrição, que é o e-book da Academia Inglês com Filmes, aprende o passo a passo do método que eu uso com os meus alunos no meu curso fechado. E nos dias que não tem vídeo aqui no canal, aqui na Academia Inglês com Filmes, você assiste o seu filme favorito ou a sua série favorita aplicando esses passos do e-book, que eu tenho certeza que você vai notar uma grande evolução no seu inglês, tá certo? Se inscreve no canal também, né, pra dar aquele apoio pra eu continuar fazendo conteúdo de graça e de qualidade aqui pra você. Então se inscreve, dá like no vídeo, comenta o que você quer ver aqui, né,
né, série, filme, personagem, o que você quer ver aqui nesse canal. E também vai assistir esses outros vídeos aí, que são muito bons. Todos os aprendizados aqui são dentro de um contexto. Eu nunca vou cansar de falar. O contexto importa muito, gente. Quando aprendemos dentro de um contexto, de um filme, de uma série, é muito mais fácil que a gente lembre isso no futuro, ok? I'll see you guys next video.